Três pessoas de uma mesma família morrem em acidente entre picape e carreta bitrem na BR-251. Vítimas ficaram presas às ferragens e morreram no local. Uma delas é uma criança de 3 anos. Mãe foi socorrida em estado grave e levada para o hospital de Unaí. Carro bateu de frente com uma carreta na BR-251. Uma ficou gravemente ferida em um acidente entre uma picape e uma carreta bitrem na BR-251, em Unaí, no noroeste de Minas. As vítimas viajavam no carro que bateu de frente com uma carreta na altura do KM 909. As 4 vítimas ficaram presas às ferragens e foram resgatadas pelos bombeiros. O condutor da carreta não sofreu ferimentos. Segundo a Polícia Militar Rodoviária, morreram no local o motorista Edson Oliveira Barreiros, de 77 anos, o filho dele, Eduardo Oliveira Barreiros, de 44 anos, e a neta Maria Eduarda Barreiros dos Santos, de 3 anos. A quarta ocupante do veículo é mãe da criança e esposa do passageiro Eduardo. Ela foi socorrida pelo corpo de bombeiros e levada para o hospital de Unaí, inconsciente e com politraumatismo. A perícia da Polícia Civil esteve no local e as causas do acidente serão investigadas. Os corpos das vítimas foram levados para o IML de Unaí.